¿Es Mike? ¿Mike de zona? Ok. Televidente de canal 22, buenas noches. A ver, no San Nicolás un día más, para no preocupación y dolor en de valero a A ver, no se den Cero Preto. Sí, no de Bar aquí. Y también nos tienen Don de Bonel Bar, un Buenas noches,

E não tem toda a mão na cabeça, não sabe como é que tinha uma para, para sobrevivir, outra para pisca, outra para chave, e tem também para esteche de mancha, mas se não é para esteche de mancha, não tinha problema. Bom, e outro tópico, assim um, como eu disse, botava boneriano também, e também botava, tinha um boa atividade em passar, não só como eu disse, estava uma atividade que trouxe uma boa entrada para o Clube Boneriano, tá é verdade? Sim, sim, mas também não participava de atividades, para via com e vitamina. E também, eu sou membro de mais ou menos 40 anos também do Clube Bonaireano. Então, nós, a... nós e nossa família também em Málaga, onde, onde é um dia a gente fundar o Clube Bonaireano. E com a minha mãe com a tata, então, nós vamos nos ajudar. Mas, se me lembro é não nota, a diretiva do Clube Bonaireano a fazer a atividade de dia de Bonaire? Não, não, não. Está em tá uma comissão. I ah, mean, Comissão falso. falso. <laughs> <laughs> comissão político, atrás uh, de uma atividade para poder bem, aproveitar de decência, de, de, de como que não tem humilde, mas que uma maneira para a foto para ganhar Well, a mi, sabe, não. Tu record state out the den ganhar foto. claro que sim. <laughs> sí.